Efeito sonoro do tapa do Coroa. Eita! Eita! Então, meu amigo, aqui é na íntegra, meu irmão. O primeiro jogo foi pegado, o segundo jogo agora, Santos e Ladeira Grande, né? Isso, é. Isso. Como você vem acompanhando nosso campeonato, você vendo a evolução do campeonato. Olha agora a qualidade de jogadores que tem aí no Santos, aqui no time de Ladeira Grande. Um time que evoluiu muito. O time foi campeão da Copa passada. Você viu o futebol dos caras hoje aqui. Contra um time bom, um bom time que é o Pitombeira. E teve essa vitória 2-1. E agora vamos ter mais um grande jogo, que é Santos e Ladeira Grande. Não vai ser diferente do primeiro, não. Porque jogadores de nome, vocês estão vendo aí, só craque, né, bicho? É isso aí, e obrigado você por dar cobertura a um evento tão bacana como esse, né? Não, tamo junto, obrigado aí. Ei, só quem é essa galera, né, que vai assistir os coroa aqui, mano. Esse cinquentão aqui é top de verdade, viu? Venha nós ao vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia. 3. Show. É, pode ter categoria de madeira. Olha. Já deu pra ver a corintiano mesmo. Eita! Isso mesmo. O povo de lá tá aqui. Que bola da bexiga. Olha, pô! Toma! Ah, meu irmão! Bora, socas! Bora, cara! Isso! Oi, saiu! Eita! Eita, que matada da bexiga de Pelezinho.